Bora, bora! É isso aí, meus amigos. E ó, estamos por cá. Marretinho, chegou aqui uma encomenda? De quem? De quem que chegou? De quem? Do Everton. Do Everton. E eis, tanto que vocês pediu, né, que o Everton aqui, ele se propôs e ele presenteou a gente aqui. Agora é achar alguém pra colocar lá, né, Pre? Tem. Abre aqui pra nós, Pre. Tá aqui, ó. Cunhada tá ali, ó. Tá aqui, ó. Sem fazer, né? Sem fazer? Nada. Nada. Não, mas estamos aqui, gente. Não é que não estamos sem fazer nada, não. Estamos aqui assistindo uma televisão e tal, tá? Pra passar o tempo. E o sol aqui hoje tá quente, quente, tá? É, Santa Fé, Vilma, que choveu bastante, que você viu? Foi. Santa Fé, deu uma chuva muito... Muito forte, né? Forte, ó. De vento e tudo, né? Tudo, exterior, alguns lugares, escolas, muitos lugares. Tá aí, ó. Olha, aqui, olha o jeito que veio aqui, tá? Dei uma caixa desse tamanho aqui, que o Everton falou que não era pra estragar. E agora, a gente tem que arrumar alguém, né, Pre? Pra colocar... É. Ó. Ó, tá ao contrário, põe do outro lado. Gente, isso vai ficar lindo demais, demais, demais. Olha, hã? O logo daqui. Ficou bonito, né, Vilma? Ficou bonito, né, Pre? Ficou. Olha só que top. Aí, gostei, viu? No defletor. No defletor, ó. Agora de longe vocês vão ver a gente, ó. Vida na estrada, Ana e Tchãozinho. Bora, bora. Muito lindo, eu gostei. Tá aí, ó. É isso aí. Valeu, viu, Everton? Valeu mesmo. Top. Só ouro. Só ouro. Bora, bora. É isso aí, meus amigos. Bom, aproveitando que eu tô aqui parada, eu vim aqui pra me mostrar pra vocês outro projeto aqui que tem aqui na nossa cidade, tá? Na cidade aqui de Rubinéia. É um projeto muito bacana. É onde a professora de educação física vem e o pessoal vem aqui na piscina fazer hidroginástica. Bora lá que eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, ó. E aqui elas fazem os exercícios, tá? Eles têm a professora tá ali. Todos eles participam. A terceira idade ou pessoas, né, que precisam de fazer exercícios na piscina. Então, é desse jeito aqui, ó. Viu? Aqui é para todas as idades ou é só para a terceira idade? Como que funciona aqui? Aqui é o pessoal da Interdia. Aí a gente fica lá na academia. Sim. E 2 dias por semana a gente vem e faz o exercício aqui. E tanto faz ser da terceira idade ou se for uma necessidade? Qualquer um pode participar? Aqui é da terceira idade. Sim. E tem o pessoal mais jovem que trabalha na prefeitura. Sim. Aí é outro horário. Outro horário. Esse horário aqui é só nós dos 50 até 70 anos. Isso. E aí? E tem a professora aqui para... Tem. A professora Neide Costa. Que fica aqui dando assistência para vocês. Alongar, pra perder a barriguinha, pra ser elegante. Aí, ó. Top. Qual que é seu nome? Luzi Claire. Tá aqui, ó. Tá daqui, moradora aqui da Rubinéia, participa aqui. Da onde que você era, Claire? Eu sou nascida em Campolina, morei em Jales. Aí eu fui pra Indaiatuba, trabalhei lá toda a minha infância, desde 13 anos. Sim. E agora eu tô de volta aqui pra Rubinéia. Tá aí, gente, ó. Vocês verem, Rubinéia tá sempre aqui acolhendo as pessoas. O pessoal chega aqui, gosta e fica aqui, ó. Vou mostrar aqui mais um pouquinho aqui pra vocês, ó. Tá vendo? Todo esse pessoal aqui, ó. Tá? É isso que eu falo pra vocês. Quando eu falo de qualidade de vida, que aqui a gente tá sempre falando que a Rubinéia é um condomínio de luxo fechado, é isso aí, tá? Tá aqui o pessoal todo aqui, ó. As meninas. Tá aqui a professora Neide. Professora Neide, esse projeto aqui muito top, né? Sim. Que vocês trabalham aqui com a terceira idade. Sim. E todos os dias ou tem os dias certos pra essa equipe aqui? Segunda e essa equipe é 2 vezes por semana. Sim. Né? Essa turma. Mas eu trabalho de segunda a quinta-feira. São Sim. 2 aulas por semana em cada turma. Aqui na piscina e lá na ginástica. Lá na ginástica, lá na academia, de segunda, quarta e sexta, das 7 às 8h30. E é um projeto municipal. Top. Tá aí, ó. Top, top. Tá aí o pessoal aí, olha que bacana. Bora, bora. Muito bacana, né? Muito bacana aqui o projeto da hidroginástica aqui na cidade. E vocês viram, né? São várias turmas. As pessoas podem participar. Tanto a terceira idade... quanto qualquer outra pessoa, né? Outra pessoa ali, os funcionários públicos, o pessoal que precisa fazer
de fazer ter um acompanhamento, fazer uma ginástica, enfim, muito bacana mesmo, top, tá? Bom, peguei essa tardezinha aqui para dar uma saidinha, vou ali na minha irmã, né, e o marrento ficou lá, descansando, como diz ele, no aguardo. A ansiedade é grande, mas não temos o que fazer, só esperar, né, só esperar, é isso aí, bora, bora. Bora lá fazer um tour. Não sabe assim que jeito que hora que volta, eu preparo pra fazer alguma coisa lá. Olha, eu tô com lustra móvel. Ó, deixar aqui a cunhadona aqui, vou lá pra Esmeralda aqui. Como é que é? Ouvi uma Esmeralda, é o quê? Distrito de Rubinéia. Distrito de Rubinéia, gente. É longe. Eu não sei porque que de Esmeralda pertence. É que quando a Rubinéia era velha, era bem perto, né? É. Agora por causa do rio ficou longe. Ficou longe. Dá a volta, mas era pertinho. Tá? Mas pertence aqui na Rubinéia. O mesmo prefeito, os mesmos vereadores, né? Só que lá tem escola e posto, né? Tem, saúde. Tem. Tá aí. Tem escola, posto. Bora lá, Vilma. Deixar a Vilma aqui. Hoje nós vamos lá. Aqui na companhia aqui da minha irmã, da Neuza, que nós vamos fazer esse tour. Tá? Levar vocês junto com nós. Tirar esse marrento daqui. Como diz marrento, é eu que tô coisada, não é nem ele. Tá bugada? Tá bugada. Tchau. Tá lá, ó. Tá pronto, Pré? Pronto. Fala bom dia, então. Bom dia, quarta-chave. Tá aqui, ó. Tá? Então aqui, ó. Caneuza, vamos lá conhecer lá. Hoje é dia do distrito. Hoje é dia dos trabalhos, ela vai andar lá. Dia de fiscalizar, de conversar com o povo, ver que tá tudo certo lá na Esmeralda. Tá? A Deusa aqui é a minha irmã, não sei se vocês sabem, já falei pra vocês, ela é vereadora aqui na cidade, aí tem esse papel aqui desse serviço aqui, aí vamos aproveitar lá a carona e vamos lá. Né? Nunca levei pra vocês lá na Esmeralda, é um pouquinho longe, quantos quilômetros, Deus? Vai levar nós agora pra fiscalizar lá. 45. 45 quilômetros? É. Dá estudo, meu? Sentido Ilha Solteira. Aí, e quantos mil habitantes tem lá, Neuza, assim, mais ou menos? Não chega a mil, não. Dá uns 800, 700. É? Olha, gente. É uma, tipo, eles falam vila. Tipo uma vila? É. Tá aí, bem. Só que é arrumadinho, tudo asfaltado, tem posto de saúde, tem escola. Tem... Bem arrumadinho. Tem uma praia linda lá. Tá aí, ó. Tudo organizadinho, né? E essa Esmeralda, desde quando era Rubinéia velha, ela já existia? É, ela já tinha, só que passava ali por dentro, né? Aí sei. Com a barragem, com a Ilha Solteira, com a usina, aí veio a água e ficou separada, né? Ficou um distrito bem longe agora, em comparação do que era antes. E os professores que moram aqui, que dá aula lá, mora aqui e vai lá todo dia? Vai todo dia. Eu já fiz isso por uns 7, 8 anos da minha vida, eu trabalhei lá dando aula. Tá aí, gente. E lá também é onde esse marrentinho lá ia lá arrumar as namoradas, né, mãe? Deixou nenhuma namorada lá, não, Pê? Não, lá eu só ia nas festas lá, entendeu? Boa lá, né? Quermesse. Tá. Mas foi em poucas, não tinha meio de transporte na época, né? É. Tá aí. Na época não tinha nada, né? Então? Se hoje tem pouco, antigamente tinha menos. Tinha nada. Tá aí, então. Bora, bora. Tá aí, ó. Já passamos aqui a Santa Fé do Sul e agora aqui a gente pegando aqui, essa aqui, ó. Aqui é a antiga estrada Barrageiro. Barrageiro, vai pra Ilha Solteira, né? É, agora lá é Turibultura. Aí, ó, tá vendo? E aqui, ó, fábrica de ração, ó, que eu falei pra vocês que sempre tá pegando gente e tal, a fábrica de ração de peixe, porque tem muitos... Tá pegando gente não, ainda não é braba assim não. Não, Pê! Vaga de serviço. Não estraga meu negócio, não. Eu tenho vaga de trabalho direto. É vaga... Falar que tá pegando gente aí, que eles correm. É, tá, mas no caso tem gente que pensa que tá pegando mesmo, porque corre de serviço. Tá aí. Aqui era quando eu vejo de bicicleta, passei lá assim, dei pelo asfalto, cruza aqui, sai numa estradinha aqui de terra, bicicleta, e sai lá no outro município, que é Trecho Antena, tá aí, ó. Depois segue pra Santana, tudo na bicicleta. Aproveitando, falar aqui, Preto, o Chiquinho, né? Lá de Guarulhos? É, da tá, ó. Ó, Chiquinho, ó, minha irmã é ciclista aqui também, ó, aqui é bom pra andar de bicicleta. Vem pra cá, Chiquinho, tudo plano, né? Quando vocês pegam pra andar, vocês andam quantos quilômetros, Neuza, mais ou menos? Agora as meninas desanimaram, eu faço mais lá a cidade, mas era a última maior que a gente fez foi 70. Aí, ó. Aqui é a estradinha, sai aqui. Ah, ó. Pega aqui. Vai embora aí. Tá vendo? Olha lá, ó. Tá aí. Sai aqui, ó. A gente entra por ali, onde que você... E vai apaiando e vai cortando. Vai cortando. E aqui é bem plano, ó, você tá vendo? Meu, Chiquinho ia gostar demais aqui, hein, Pri? É,
Aí, para ciclista é top. Já estamos aqui passando aqui na ponte. Na ponte Pensa. Isso? Ponte Pensa. Aí, ponte Pensa. Eu tenho um pier ali, ó, que faz parte de Três Fronteiras. Olha um pesqueiro aqui, ó. Do Amber, não é? Acho que é uma genesias, eu acho. Criação de peixe, né? Tenho certeza. Criação. Olha aí, que legal. Tá aí, ó. Olha lá, água. Pessoal. Tá morando na beira desse rio lá na frente, lá, ó. É? Lá na frente, né, morou lá. Olha que lindo. Olha o pier ali, ó. Olha o pier. Aqui é um parque da areia branca. É ecológico? É da prefeitura e passou por uma pessoa tomar conta, né? Privatizou, tipo... Sei. E ela toma conta, vamos fazer gracinha. E a passando aqui do lugar errado. Feita, olhou pra mim, fez gracinha ainda, assim, tipo, toma. Rapaz, é o que nós vamos ultrapassou ali agora. Não aí, pode. O parque é turístico da areia branca. Aí é particular tem... agora? É, uma mulher que toma conta. Mas pode entrar lá? Como é que é, será? Aí ela paga uma taxa. Se ela tiver isso, eu falo, ah, vou dar uma olhadinha, é capaz. Mas se tiver uma taxa, você usa o que tem aqui, quiosque. Ah, não é ruim, não. Tem turismo. É um trem de lazer, né? É. Uhum. E paga, principalmente o povo. Quando paga, o povo preserva. Sou simples, Nova Canaã. Tava bem região abandonada. Ela pegou e cuidou. Ludmila, uma grande empresária. Mulher também. Aí, tá aí, empreendedora. Empreendedora aí, ó, na área do turismo, de Vila. Tá aí, gente, aqui tem muitos lugares mesmo aqui pro pessoal, né, passear a área de turismo, que é muito bacana, muito top mesmo. E é um sossego, que eu já falei. Aqui vai pra Sossi, pra Nova Canaã. Aqui o rapazinho, ó. Rapazinho? Adios! Tem muitos frigoríficos de peixe, né? Tem, vários, né? Tem vários. Eu já vi caminhão desses peixes lá pro lado do Maranhão, né, Pre? Tem tudo quanto é lugar. Tem caminhão... criação e tem o frigorífico. Porque lá na Esmeralda, por exemplo, é a criação. E tem os alevinos. O frigorífico maior é o Brazilian Fish, lá de Santa Clara? Acho que é não, Santa Clara, né? O Brazilian Fish é do Amaral também. É. Aquele da Santa Clara fechou. Ah. Era outro, eu não lembro. Era o Brazilian Fish? Eu acho que é. Os peixes tudo embaladinho, mas tudo é bonitinho. Nome, mas assim, eu acho que é do Amaral. Então, vamos pesquisar depois. Ai, olha que lindo. A gente que vê é peixe desse em tudo quanto é lugar do Brasil. É, e eles estão com uma coxinha agora de peixe. Estão participando de um evento, assim, mega evento. Estão bem assim na fita. Amaral é o que desponta aqui. Nos peixes? É. Aí, gente. Aproveitando a água aqui, né, do rio, tudo e tal. E mão de obra do pessoal. É bom que gera renda. Né? Geração de emprego. Gostoso, né? Olha demais. Tudo plano aqui, ó. Tá vendo? Eu acho bonito demais da conta. De vez em quando eu encontro um ciclista aqui também. Só que aqui você não tem como entrar. Você tem que pegar asfalto e é muito perigoso. Ó, as árvores, né? Tudo aqui fazendo uma sombra. E assim segue. Rodovia, prefeito Hétor. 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 Era antiga Barrageiros, porque é aqui que é. Fazer a barragem, né? Da ilha. Que ia pra ilha, né? Aí, se você entrar no Google, ainda tá escrito a rodovia dos Barrageiros. É. É, Pre? É. Ainda no Google tá isso? Ainda tá. Tá aí. Recente, né? O povo não gostou, não. Porque isso aí foi um deputado que mudou. Ah. O povo não gostou, não. Porque Barrageiro, quantas pessoas morreram, quantas pessoas envolvidas nessa história dos Barrageiros, aí vem, vamos mudar, vamos colocar. Não nada, desmerecendo, né? A pessoa do Hétor Botur, que mas podia ter sido que um grande foi político. Ele foi um prefeito agora, não sei se mas tá pode aí, ter pegado uma outra coisa, né? E colocado pra ele, né? Você não acha, Pre? Aí ficou, mas Barrageiro. E ninguém fala o nome dele. Ficou Barrageiro até sempre. É. Pronto. Até o Google sabe disso. Tá aí. Bora, bora. Olha o canal também, estradinho de terra. Ó. Olha lá a usina. A usina, aqui também tem bastante usina. Aí, ó, Suzanápolis lá. Aqui a gente já vai entrar aqui pra Esmeralda. Quantos km tem daqui em Esmeralda, meu? Aqui é 13. 13 km? É. Aí, ó, de primeiro, quando a gente era solteiro, era tudo terra, tá? Ó, Prainha, Esmeralda, tá vendo? Ponto turístico. Aí então, tem esses bambus aí toda a vida. É. Pra marcar a fazenda aí, ó. Santa Teresa. Muitas fazendas aqui, tá? A área urbana aqui, é urbana não, zona rural é muito grande.
Aliás, Esmeralda mesmo, Esmeralda também é mais feita de zona rural, né? É. No caso. Tem bastante fazenda nos entornos, no sítio, chácara. Ai. Agora começou o plantio de cana aqui pra cá. Tá tudo verdinho aqui, ó. Ainda tá. Eu tava indo aqui, ó, cedinho, indo pra dar aula. Uma onça veio, vrum, atravessou aí, ó. Verdade? Verdadeira. Tá aí, ó. Já encontrei. Ah, então tá pintada. Foi tão rápido, mas eu acho que é daquela pintada de amarelo. Que foi sim, muito rápido, era 6 e pouco da manhã. E já foi ligeiro. Olha que lindo. É já tá... encontramos capivara, é, aqueles, não sei se é tipo cachorro do mato, sei lá. Tem bastante animais silvestres, então, aqui. É, porque pra lá é o rio, né? Olha lá a plantação de cana. Olha, a cana tá meio aqui, tomou conta, tá? Das usinas aqui, ó. É outra região também que emprega bastante gente. Outra coisa que também que emprega bastante gente. São as. Aqui nessa fazenda aqui tem uva, lá em cima. Ai. Até que o asfalto aqui tá bom ou não, Pre? Aqui tá bom. Tá aí. Tá, tá bom. Tá. Ali, ó. Tá aí, ó. Isso aqui tudo é. Essa estrada aqui é uma estrada municipal, meu? É. Olha só, como é que tá, né, lembra? Oi. Almir já. Almir. Bonito por cá. Aí. Daqui a pouquinho nós chega. Bora.